Olá pessoal, professor Juliano Ramos, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos vocês. A vida é muito boa e sempre vai dar certo. Nessa aula, que é exclusiva para membros aqui do canal, aliás, agradeço vocês por estar patrocinando o canal. Nós vamos criar um servidor de compartilhamento de arquivo NFS, que vem de Network File System. Esse tipo de compartilhamento de diretório é somente para máquinas Linux ou Unix. E tem segurança, funciona muito bem. Então vamos lá, vamos começar a fazer o nosso compartilhamento. Eu tenho aqui uma máquina Debian, que vai ser o meu servidor, criei no VirtualBox, com a seguinte configuração de rede. Lá no VirtualBox está em modo bridge, tá? A configuração de rede, etc network file system, etc network interfaces. A configuração de rede é a seguinte. Iface NP0S3, que é a minha interface de rede, e netstatic, o IP, né, 192.168.1.10, máscara de rede, a rede é 192.168.1.0, broadcast 192.168.1.255 e o gateway 192.168.1.1. Beleza, essa é a configuração da minha rede aqui, da minha máquina. Lá no VirtualBox, eu tenho que deixar em modo bridge. Então aqui no VirtualBox você tem uma em configurações. Na opção rede, é só você deixar aqui em modo bridge, tá? Beleza. E aí, com essa máquina aqui, tá tranquilo. No caso do cliente, que vai ser a máquina cliente, em etc network interface, eu deixei a mesma configuração, só que eu coloquei ali o 92.168.11, alterei o IP, né? E aí, você tem que garantir que as duas máquinas estão se comunicando. Só fazer um ping lá, 92.168. 10, ela está se comunicando e vê se de lá está se comunicando com a máquina aqui. Tá? Qualquer coisa pode ser uma questão de firewall. E aí você 11, ó, as duas estão se comunicando. E aí você roda o quê? Você roda o comando iptables menos f para limpar o firewall daqui, tá? Então não tem regra de firewall aqui. E roda aqui também o iptables-f para arrancar a regra de firewall. Mais à frente nós vamos falar sobre firewall e aí nós vamos aprender a liberar essas portas com o firewall ativo. Tá? Então vai ser para as próximas aulas. Aqui para nosso teste está tranquilo. Então as duas máquinas estão se comunicando, estão se falando. Aí no, na máquina Debian, o que a gente vai fazer na máquina Debian? A gente vai criar o nosso compartilhamento, o diretório que nós vamos compartilhar. Nesse caso aqui eu vou criar mkdir barra em mnt eu vou chamar de compartilhamento. Ou melhor, vou chamar de compartilhar. E aí eu vou instalar o software que vai ser o servidor NFS. Nesse caso é o NFS. Eu vou instalar o software NFS kernel. Lembrar o nome dele aqui, NFS Kernel Server. Então você vai rodar apt install nfs-kernel-server. Meu já está instalado aqui, ó, já está na última versão. Então, beleza. Então criamos lá o diretório mnt compartilhar e instalamos aqui o NFS Kernel Server. Agora a gente vai abrir o arquivo de configuração, barra etc exports. Aqui dentro você vai criar o caminho do compartilhamento. Eu já tinha até um compartilhamento aqui, ó. Vou comentar e vou utilizar esse que a gente vai criar. Então o caminho é o seguinte: mt compartilhar, é o diretório que a gente criou, a rede 192.168.1.0.24. Se eu quisesse definir que apenas um host pudesse acessar esse diretório, eu ia colocar o IP dele. Por exemplo, somente o IP 192.168.1.11, aí eu só ia colocar um 11 e já colocar as configurações aqui, que são leitura e escrita. Eu vou colocar a opção no root squash, por quê? Porque quando ele acessar, ele vai acessar com as permissões locais aqui, e sync, que é assim que ele for gravando os dados já são gravados nesse disco. Vou salvar, Ctrl O, sair com Ctrl X. Vou reiniciar o serviço. Barra etc init.d
NFS, kernel, server, stop e dá um start. Vou exportar exportfs, tá? Para ele exportar essa configuração. Barra MNT compartilhar 192.168.0.24. Então essa rede vai poder utilizar. Compartilhar. Agora eu vou lá no cliente e eu vou instalar no cliente apt install. Não preciso do NFS server, só preciso do NFS common do cliente. Já está na última versão. Então, agora simplesmente eu vou montar o ponto de montagem aqui. Então eu vou digitar o comando mount ip 192.168.1.10 lá do servidor, dois pontos, barra, e o local que eu de lá de montagem, que é mnt barra compartilhar. Faltou criar um diretório aqui para acessar, então vou dar Ctrl C aqui para cancelar. Eu vou criar um diretório aqui, mkdir, em mnt, chamado acesso, onde eu vou acessar esse cara. Então, mount 192.168.1.10, dois pontos, o local lá, que é o mnt barra compartilhar, e aqui é onde vai acessar, mnt acesso. Enter, lá, já acessou, bem rápido, né? Digitar só mount, ó. Isso que já tá montado lá, 192.168.1.10, ó, em mnt compartilhar. Beleza, agora eu vou fazer o seguinte: eu vou acessar esse mnt acesso e vou criar um arquivo aqui, toast.test. Pronto, criei um arquivo. Vamos ver se lá no servidor tá o arquivo. Então eu vou acessar aqui cd compartilhar. Olha lá o arquivo teste. Então, já está funcionando, tá ok. A gente fez um servidor em menos de, sei lá, 3, 4 minutos. Até a próxima, pessoal. Vamos que vamos. Fiquem com Deus.